Este es el programa número uno de la televisión humorística. El Chavo, interpretado por el supercomediante Chespirito, con Carlos Illagrán como Kiko, María Antonieta de las Nieves como la Chilindrina, Ramón Valdés como Don Ramón, Florinda Mesa como Doña Florinda y Rubén Aguirre como Profesor Girafales. O jardineiro. Ah, mestre linguiça, que bom que tá. Não sou mestre, meu nome não é linguiça. Não. Sou linguiça e meu nome é mestre. Sou mestre e o meu nome é Girafales. Nossa. Bem, olha, senhor, eu recebi esta planta aqui, ó. E eu queria que o senhor me dissesse que planta é esta. Vamos ver. Segura aqui as flores. Oh, não gostaria de entrar e tomar uma xícara de café? Que, como? Nada não. Bem, isto se chama nona tirimoia. Que isso, não precisa xingar, né? Vixe! Nona tirimoia é o nome científico desta planta. Ah, tá. Bem, mas qual é o nome original da planta? Bem, seu nome original é... Professor Girafales... Dona Xeremoia, Dona Florinda, que milagre o senhor por aqui. Vem lhe trazer este humilde presente. Ah, não precisava se incomodar, não queria entrar e tomar uma xícara de café. Não seria muito incômodo. Mas é claro que não quer entrar. Depois da senhora... Bem, agora eu posso trabalhar em paz. Hã? Trocou! Desculpa que eu confundi, ó. Vamos. Ai! Quem é? Não é ninguém, não? Então tá, tchau. Tá, esse pessoal nem me deixa trabalhar. Oxi. Chiquinhos de luz. Seu Batruca, tá cortando a planta? E por que você tá cortando a planta? Pra ver quem é o primeiro idiota que me pergunta isso. Eu fui o primeiro? Sim. Kiko. Rá. Ei, bastard. Seu Madruga? Foi. Que você tá cortando a planta? Pra ver quantos idiotas me perguntam a mesma coisa. E com você foram dois. Mamãe! Mamãe!
que houve, tesouro? Ixi. Me bateu. Trocou de outro. Sai daqui, tio. Senhora, fui eu, não. Dona Florinda, a senhora não deve machucar suas brancas e delicadas mãos com este cara. Deixa que eu cuido disso. Vamos, Kiko, não se misture com esta gentalha. Sim, Pop, digo, querido professor. Gentalha. E tudo por culpa de quem? Só não te dou outra porque... Por quê? Porque estou cortando a planta. É. Já foram três. Três o quê? Três idiotas que perguntam a mesma coisa. Chiquinha, por que você não vai pra casa, hein? Porque eu não quero. Vai pra casa. Vai pra casa. Pra casa, pra casa, pra casa, pra casa, pra casa. Chato. Você quer me fazer um favor, hein? Qual? Um saborado, ó. Olha, regala o pezinho aqui pra mim. Sim. Bom garoto você é. Obrigado, hein? Kiko, o seu Madruga tá dando dos 5 cruzeiros pra quem achar, pra quem molhar os pés dele. Ah, eu também consigo fazer isso, horas. Aí, agora me dá o dinheiro. Certo. Certo, eu vou te dar um. Bui! Que foi? Que foi? Seu Madruga me molhou, puxa vida. Meu senhor, por que não bate alguém do seu tamanho, hein? É, do meu tamanho, você quer dizer da minha altura? Uhum. Certo. É, bate alguém do seu tamanho. E tudo por culpa do Chaves. Hum?